história é muito engraçada. Quando eu era filhote, eu e meus irmãos vivíamos com uma família brincalhona. A gente brincava de pique-esconde e sempre estava comigo. O caçula sofre, né? Eles tentavam me colocar num caixote, numa lixeira. Não importava o que fizessem comigo, eu sempre conseguia achar eles. Aí um dia, eles foram bem criativos e me colocaram numa meia com uma pedra. E depois jogaram no rio. Eu fiz um buraco na meia e nadei até a superfície. Nunca mais achei eles, nem meus irmãos de ninhada, então o Pique ainda tá comigo. Eu queria ter uma família assim. Aqui entre nós, de órfão para órfão, Cachinhos, você ganhou na loteria dos órfãos.